11 pontos sofridos não parece. Depende muito bem. 11 pontos sofridos não parece nenhum atraso. Ainda há falta de ajuda. É falta, pá! Tens uma equipa muito jovem, só tens muito foco. É tão que eu estou, que sei que não vai ser. Não vai mudar. Não pode ser, pá! Mas tem três muito grandes, tem só dois.